Ela chegou sem avisar, o coração acelerado, o olhar cheio de arrependimento. A estrada de terra da fazenda Talismã guardava o som dos passos de quem vinha em busca de perdão. Depois da decepção com Vini Júnior, Virgínia só queria uma coisa: o amor de volta. Mas Zé Felipe, agora diferente, mais maduro e em paz consigo mesmo, sabia que nem todo amor perdido deve ser encontrado. No reencontro mais intenso de suas vidas, lágrimas, confissões e verdades vêm à tona. Será que o perdão pode reacender o que o tempo apagou? Ou esse é o fim definitivo de uma história inesquecível? A presença de Virgínia ainda pairava em sua mente, mas ele sentia que precisava se reconectar consigo mesmo antes de qualquer outra coisa. Sentou-se à sombra de um velho eucalipto, apoiando os cotovelos nos joelhos e olhando para o horizonte. A fazenda estava silenciosa, exceto pelo som distante de bois mugindo e galos anunciando o final do dia. Ele respirou fundo, sentindo o ar puro e percebendo que aquela solidão não era vazia. Era libertadora. Sabe? Murmurou quase para si mesmo. Nunca me senti tão leve. O passado com Virgínia ainda deixava cicatrizes. Mas agora ele percebia que precisava viver para ele mesmo. Sem cobranças externas, sem a pressão de agradar aos outros. Durante muito tempo, cada decisão parecia ser feita para cumprir expectativas. A carreira, os shows, a fama, os relacionamentos. Mas ali, entre os campos e o cheiro da terra molhada, ele sentia que finalmente podia respirar de verdade. Ele fechou os olhos, lembrando dos dias em que se perdia entre ensaios, entrevistas e compromissos que não o preenchiam. Agora cada segundo parecia seu. O silêncio da fazenda o ajudava a escutar a própria voz, o próprio coração. Não havia necessidade de esconder sentimentos, de fingir ou se adaptar. Ele podia ser simplesmente Zé Felipe, sem rótulos, sem obrigações. Hoje eu sou mais feliz, disse novamente com um sorriso leve, quase infantil. Feliz de um jeito que ninguém pode tirar de mim. O vento trouxe o som de uma coruja ao longe, e ele se permitiu rir sozinho. Era a primeira vez em muito tempo que sentia a vida fluindo sem pressa, sem culpa. Ele podia cuidar de si, pensar no futuro, nos projetos, na música, mas sem que isso fosse uma prisão. A fazenda parecia sussurrar uma lição que ele demorou para aprender. Felicidade é escolha, e às vezes precisa de silêncio para se encontrar. Zé respirou fundo e esticou as mãos, sentindo a brisa acariciar o rosto. Ele sabia que Virgínia estava tentando superar a dor, mas também sabia que não podia voltar atrás, mesmo que ainda sentisse uma pontada de saudade. Aquela fase da vida dele era sobre autoconhecimento, sobre construir uma base sólida para si mesmo e para aqueles que realmente importavam, sua família, suas filhas, seus amigos próximos e, claro, a música, que sempre fora sua companhia fiel. Enquanto o sol se punha e a noite começava a tomar conta da fazenda, Zé Felipe sentiu uma paz que há muito não experimentava. O canto dos grilos, o farfalhar das folhas e o cheiro da lenha queimando no fogão completavam a sensação de liberdade. Ele finalmente entendia que para ser feliz não precisava agradar ninguém, nem mesmo aqueles que um dia amou profundamente. É isso, disse olhando o céu estrelado. Hoje eu vivo para mim. E sabe de uma coisa? Eu nunca estive tão feliz. A noite caiu silenciosa sobre a fazenda Talismã, e Zé Felipe permaneceu ali, sentado no banco de madeira, sentindo cada respiração, cada batida do coração, consciente de que aquela fase seria o alicerce de tudo o que viria a seguir. A vida finalmente parecia sua, e a felicidade real. Os dias passaram lentamente desde a conversa na fazenda Talismã. O vento quente de Goiás soprava com força, levantando a poeira das estradas de terra, enquanto Virgínia seguia de volta para Goiânia em silêncio. O rádio do carro tocava uma música romântica, mas ela mal ouvia. Sua mente estava presa nas palavras de Zé Felipe, firmes, mas cheias de verdade. Durante anos, ela havia vivido em função de agradar, de manter as aparências, de ser perfeita aos olhos de todos. Mas agora, com o coração despedaçado e o orgulho ferido, percebeu que precisava se reencontrar. Não por ele, nem por ninguém, mas por ela mesma. Naquela semana, Virgínia voltou a mergulhar no trabalho. Reuniões, campanhas, gravações, tudo voltava ao ritmo frenético de antes, mas agora havia um propósito diferente. Ela não queria apenas mostrar sucesso. Queria sentir que era dona da própria história. Mesmo cansada, se olhava no espelho e repetia em voz baixa: "Eu vou conseguir." Em meio às luzes, câmeras e compromissos,
Havia momentos em que o silêncio gritava. À noite, quando as filhas dormiam, ela se pegava olhando fotos antigas, lembrando do sorriso de Zé, das risadas em família, dos dias simples na fazenda. O coração apertava, mas pela primeira vez ela não chorava de arrependimento. Chorava de saudade e aprendizado. Do outro lado, Zé Felipe acompanhava tudo de longe. Às vezes, nas redes sociais, via um trecho de entrevista ou uma foto nova dela e se pegava sorrindo, orgulhoso. Ele sabia que Virgínia estava tentando se reerguer, e isso bastava. Não havia mais espaço para mágoas. Apenas respeito e lembranças. Uma noite, sentado novamente no alpendre da fazenda, ele observava o céu estrelado quando o celular vibrou. Era uma mensagem curta. Obrigada por me fazer enxergar o que eu precisava, Zé. Você tinha razão. Ele leu e sorriu. Não respondeu. Guardou o celular no bolso e ficou olhando para o horizonte, onde as luzes da fazenda se misturavam com o brilho das estrelas. Virgínia, do outro lado da cidade, também sorria. Pela primeira vez em muito tempo, sentia-se livre. A dor ainda existia, mas agora era diferente. Era o tipo de dor que cura, que transforma. Ela estava se redescobrindo como mulher, mãe e profissional. No dia seguinte, acordou cedo, tomou café com as filhas e as levou para a escola. O sol brilhava forte e o vento batia nos cabelos, trazendo uma sensação de recomeço. No carro, ela ligou o rádio e, por coincidência, tocava uma música de Zé Felipe. Ela riu sozinha, balançou a cabeça e disse em voz alta: "A vida é mesmo engraçada." No fundo, sabia que o destino havia cumprido seu papel. O amor deles tinha sido intenso, bonito e cheio de aprendizados, mas agora era hora de seguir. Zé Felipe a tinha ensinado, sem perceber, a olhar para dentro e se amar mais. E naquele instante, Virgínia teve certeza. Não precisava mais de ninguém para se sentir completa. O sol brilhava alto sobre a fazenda Talismã, e mesmo longe dali, era como se o mesmo vento que soprava entre as árvores também a tocasse, leve e suave, sussurrando que o recomeço dela finalmente havia começado. Meses haviam se passado desde aquela tarde na fazenda Talismã. A vida seguira caminhos diferentes para Zé Felipe e Virgínia, mas de alguma forma, o destino parecia se divertir em cruzar os dois novamente. Era uma noite quente em Goiânia. O vento soprava leve, misturado ao som das conversas e risadas no salão do evento beneficente, onde várias personalidades haviam sido convidadas. Luzes douradas iluminavam o espaço, e o aroma de flores frescas se misturava ao perfume das mulheres elegantes. Zé Felipe estava lá, a convite de amigos, mais sereno do que nunca. Usava uma camisa branca simples, calça jeans e o sorriso leve de quem finalmente havia encontrado equilíbrio. Desde sua pausa na carreira, voltara aos palcos com um novo estilo, mais autêntico, com letras profundas e cheias de sentimento. Suas músicas falavam sobre recomeço, liberdade e amor próprio. Enquanto conversava com alguns produtores, uma movimentação na entrada chamou sua atenção. Virgínia havia acabado de chegar. Vestia um longo vestido azul, o cabelo preso num coque elegante e um brilho diferente nos olhos. O brilho de quem havia aprendido a se amar. Por um instante, o tempo pareceu parar. Os olhares se cruzaram no meio do salão e ambos sentiram o mesmo arrepio familiar. Ela sorriu de leve, tímida. Ele retribuiu o gesto com serenidade. Não havia mágoa nem dor, apenas respeito e uma leve nostalgia. Virgínia se aproximou devagar, o som dos saltos ecoando no chão de mármore. Quando ficou diante dele, respirou fundo e disse com um sorriso discreto: "Quem diria, hein? A vida dá voltas mesmo." Zé riu cruzando os braços. "E como dá? Você tá bem, vai. Dá pra ver de longe." "Eu tô", respondeu ela. "Foi difícil no começo, mas acho que finalmente encontrei paz." Ele assentiu, olhando em volta. "E eu fico feliz por isso. De verdade. A gente passou por muita coisa, mas no fim tudo serviu para ensinar." "É", disse ela com um tom suave. "A gente só entende depois que a tempestade passa, né?" Houve um breve silêncio. O olhar de Virgínia se encheu de ternura. E Zé percebeu algo diferente nela. Ela não estava ali para reviver o passado, mas para fechar um ciclo de vez. "Eu ouvi sua nova música", disse ela, quebrando o silêncio. "Livre?" "Linda demais. Me tocou muito." Zé sorriu emocionado. "Essa música é sobre tudo o que a gente viveu. Sobre aprender que, às vezes, amar também é deixar ir." Virgínia baixou os olhos, segurando as lágrimas que insistiam em cair. "Obrigada por ter me deixado ir, Zé."
Se não fosse isso, talvez eu nunca tivesse me encontrado. Ele deu um passo à frente e segurou a mão dela por um instante. Eu também precisava me perder para me achar. O aperto de mãos durou segundos, mas carregava anos de história, saudade e amadurecimento. Logo em seguida, a apresentadora do evento chamou Zé Felipe ao palco. Ele se despediu com um sorriso e subiu pegando o microfone. Antes de cantar, olhou discretamente para Virgínia na plateia. Ela retribuiu com um aceno leve. A música começou. Sua voz ecoou pelo salão, firme e suave. Hoje eu vivo o que sou, sem medo, sem dor. Aprendi que o amor começa dentro da gente. Virgínia fechou os olhos e deixou uma lágrima escorrer. Mas dessa vez, era de gratidão. O ciclo havia se fechado com paz, e o amor, enfim, se transformara em algo maior. Respeito, aprendizado e liberdade. O vento frio da tarde batia levemente nas árvores da fazenda Talismã, espalhando o cheiro da terra molhada que ficava mais intenso com o cair da noite. O campo ao redor era vasto, estendendo-se até onde os olhos podiam alcançar, com pastos verdejantes e um riacho tranquilo que cortava a paisagem. As estrelas começavam a despontar no céu, enquanto o sol se despedia, tingindo tudo com tons dourados e rosados. Zé Felipe estava sentado na varanda da casa grande da fazenda, sozinho, com uma xícara de café nas mãos. A tranquilidade do lugar deveria ser reconfortante, mas ele não conseguia afastar os pensamentos que o atormentavam. As semanas passadas haviam sido turbulentas e, ao invés de acalmar sua mente, ele se sentia cada vez mais preso aos próprios dilemas. Ele ouviu o som de uma caminhonete se aproximando. Olhou para o portão de entrada da fazenda e viu Virgínia descendo do veículo. Ela estava sozinha, e seu rosto, normalmente alegre, estava marcado pela preocupação. Ela caminhou até a varanda com passos hesitantes, a expressão carregada de arrependimento. Zé Felipe a observava em silêncio, o coração apertado. A última vez que a vira, o relacionamento deles estava destruído, não por causa dele, mas por tudo o que tinha acontecido com Vini Júnior. Virgínia estava em busca de algo que ele não sabia ao certo, mas sentia que seria importante. Ela parou diante dele, em um gesto quase tímido, como se estivesse à espera de permissão para falar. Zé, ela começou, a voz suave. Eu sei que não devia estar aqui. Não deveria ter deixado as coisas chegarem até esse ponto. Zé Felipe permaneceu em silêncio, observando-a, sem saber exatamente como reagir. Ele ainda estava confuso sobre seus próprios sentimentos, e a dor que ela havia causado ainda parecia fresca em sua mente. Ela deu um passo à frente, mais próxima, tentando captar sua atenção. Eu não posso mudar o que aconteceu, e sei que falhei com você, com nós. Mas eu preciso que você saiba que o que aconteceu com o Vini não foi sobre você. Eu agi por impulso, e me arrependi profundamente. Zé Felipe não sabia se deveria acreditar nela, ou se deveria simplesmente se afastar e seguir em frente. As palavras dela o tocavam, mas a desconfiança ainda se fazia presente. Ele respirou fundo, deixando a xícara de café de lado. A tranquilidade da fazenda não conseguia calar os pensamentos agitados dentro dele. Eu sei que você está arrependida, ele falou, a voz mais baixa do que o esperado. Mas o que aconteceu mexeu muito comigo, Virgínia. Eu não sei se posso simplesmente esquecer. Ela olhou para ele, os olhos marejados, como se as palavras tivessem ficado presas na garganta. Eu não estou pedindo que você me perdoe de imediato, Zé. Só queria que você soubesse que estou disposta a fazer o que for preciso para que a gente conserte o que quebramos. Eu sinto sua falta. Sinto falta do que éramos. Não é só sobre o Vini, é sobre mim, sobre o que eu perdi com tudo isso. O silêncio se instalou entre os dois por um momento. Zé Felipe sentiu um nó apertado na garganta. Virgínia deu um passo para mais perto dele, quase pedindo desculpas com o olhar. Eu entendo, Zé. Eu entendo o quanto te machuquei, e eu nunca quis isso. Eu estava perdida, sem saber o que fazer. Eu só queria que você soubesse que estou aqui, querendo corrigir o que errei. Eu também estou aqui, respondeu ele com um tom mais suave, mas ainda cauteloso. Mas eu não sei como tudo isso vai acabar. Só o tempo vai dizer. Virgínia ficou em silêncio, absorvendo as palavras dele. Ela sabia que o caminho para a reconciliação não seria fácil, mas estava disposta a tentar. Eles ficaram ali, lado a lado, observando o campo em silêncio, enquanto a noite caía sobre a fazenda Talismã. Esse foi o primeiro passo, mas ambos sabiam que o verdadeiro trabalho estava apenas começando. O sol começava a se esconder atrás das montanhas da fazenda Talismã,
pintando o céu em tons dourados e alaranjados. O vento soprava suave, balançando as folhas dos eucaliptos e fazendo o som dos grilos preencher o silêncio. Zé Felipe estava sentado no banco de madeira do alpendre, com o olhar distante e o coração ainda agitado pela conversa anterior. Virgínia, de cabeça baixa, continuava ali, com as mãos trêmulas e o rosto marcado por lágrimas silenciosas. Zé respirou fundo, tentando organizar os pensamentos. Olhou para ela por um instante, e mesmo diante de toda a dor, havia compaixão em seu olhar. Ele sabia que o que tinham vivido não era pouco. Foram anos de risadas, conquistas e também erros. Mas agora tudo parecia um campo minado, onde cada palavra podia ferir ainda mais. Virgínia. Começou ele com a voz firme, mas calma. Eu acho que você precisa focar em você agora. No seu trabalho, nos seus projetos. Tudo o que aconteceu serviu para te mostrar que não dá para depender de ninguém para ser feliz. Ela levantou o olhar, os olhos marejados. Eu sei, Zé. Mas é difícil. Tudo o que eu fazia, todo o meu tempo, era para nós, para nossa família, para nossa história. E agora eu me sinto vazia, sem chão. Zé balançou a cabeça lentamente. Eu entendo, mas às vezes quando a gente perde algo, é Deus empurrando a gente para um novo começo. Você é forte, Virgínia. Sempre foi. Você construiu um império com o seu trabalho, conquistou tudo com esforço. Não deixa que a dor apague isso. Ela sorriu de leve, mas o sorriso era triste. E você? Vai conseguir me esquecer assim tão fácil? Zé respirou fundo e desviou o olhar para o horizonte. Não é sobre esquecer, é sobre aceitar. Eu aprendi que o amor, quando vira dor, precisa de distância para cicatrizar. E, sinceramente, eu quero te ver bem, mesmo que isso signifique te ver longe. O silêncio tomou conta por alguns segundos. O canto dos pássaros parecia uma despedida. Virgínia enxugou as lágrimas com o dorso da mão e respirou fundo. Eu errei, Zé. E se um dia você quiser conversar de novo, eu vou estar aqui. Ele sorriu de leve. Eu sei, e eu te desejo o melhor. Mas agora vai viver, vai se redescobrir. Às vezes a gente precisa se perder para se encontrar de novo. Ela se levantou devagar, caminhou até o portão da fazenda e antes de entrar no carro, olhou para trás. Zé ainda estava ali, de braços cruzados com o olhar sereno, mas firme. Aquela imagem ficou gravada na memória dela como um lembrete de que o amor nem sempre termina com mágoa. Às vezes, termina com aprendizado. Enquanto o carro de Virgínia desaparecia pela estrada de terra, Zé ficou ali, olhando o pôr do sol. Um sorriso leve surgiu em seu rosto. Ele sabia que aquele capítulo da vida deles havia se encerrado e que talvez, pela primeira vez, estavam prontos para seguir caminhos diferentes e, quem sabe, mais maduros. O sol já havia se escondido atrás dos morros da fazenda Talismã, deixando o céu tingido de um azul profundo, pontilhado por estrelas tímidas. O ar noturno trazia o cheiro de terra molhada, misturado ao perfume das flores do jardim que Virgínia mesma ajudara a plantar anos atrás. Ela ainda estava lá, parada próximo à caminhonete, indecisa se partia ou voltava para dizer o que o coração gritava. Tomada por um impulso, ela virou-se e caminhou de volta até o alpendre. Zé Felipe ainda estava sentado com o violão no colo, dedilhando acordes lentos e tristes. Quando viu Virgínia se aproximando, ele suspirou fundo. Não esperava que ela voltasse. Achei que já tinha ido, disse ele, sem erguer muito o olhar. Virgínia respirou fundo, tentando conter as lágrimas. Eu não consigo, Zé. Eu tentei ir embora, mas não dá. Eu não posso deixar a gente acabar assim. Pensa nas meninas. Elas precisam da gente juntos, precisam de uma família. Zé apoiou o violão ao lado e passou as mãos pelo rosto, como quem tentava afastar um peso invisível. Virginia? Eu também penso nelas todos os dias. Mas ficar junto por causa dos filhos não é amor, é prisão. Eles merecem pais felizes, mesmo que em casas diferentes. Ela se aproximou, ajoelhando-se à frente dele, com os olhos marejados. Mas eu ainda te amo, Zé. Eu sei que errei. Eu me deixei levar. Me perdi em um mundo que só me trouxe dor. O Vini foi o maior erro da minha vida. Eu deixei o orgulho me cegar. E agora tô pagando o preço. Mas me dá uma chance. Pela gente. Pelas nossas meninas, Zé olhou para ela por longos segundos. O coração apertava. Parte dele ainda a amava. Ainda lembrava das risadas, das noites juntos com as filhas dormindo no colo deles. Mas a dor da traição, o desgaste, o vazio que ficou, tudo isso pesava mais do que a saudade. Virgínia. Começou ele com a voz baixa, porém firme. Eu não duvido dos seus sentimentos. Mas tem feridas que o amor não cura, sabe?
A confiança é uma delas. Eu tentei, por muito tempo, acreditar que a gente podia consertar tudo. Mas hoje eu entendo que o melhor que eu posso fazer por você e pelas nossas filhas é deixar você seguir. Ela abaixou a cabeça, soluçando baixinho. E se eu não conseguir, Zé? E se eu nunca mais amar ninguém como amei você? Ele se levantou devagar e colocou uma das mãos sobre o ombro dela. Então ama você mesma. É isso que você precisa agora. Se reencontrar, se perdoar. Porque eu já te perdoei. Mas não dá para voltar atrás e viver como se nada tivesse acontecido.